Vila do Conde, de origem anterior à nação, é uma cidade com história atenta à inovação. Um lugar de proximidade entre as tradições e o desejo de modernidade. Multifacetada, oferece o mar, as artes, a indústria, o turismo e o artesanato ao habitante. Transmitir a individualidade de Vila do Conde implica refletir visualmente sobre os valores de tradição simbólica e as gentes da vila. Gentes do mar, da terra, do rio. Vila do Conde é também lugar de escrita, de pensamento crítico, poético, criativo, de detalhes e singularidades urbanísticas, de diversidades culturais, geracionais, em constante mutação, que projetam uma cidade apetecida. Das rendas de belros que se destacam pela delicadeza e a riqueza da herança cultural que alimenta o imaginário da terra. Compreendendo a estrutura da cidade e dos seus valores, foi elaborada uma linguagem visual, original e diversificada, constituída por ícones e símbolos presentes nas pessoas, nas ruas, nos edifícios e na paisagem. Este vocabulário é dinâmico, assim como a cidade que se mantém em constante movimento. Tem o objetivo de cativar e comunicar com os habitantes e seus visitantes. Deve ser adquirido como um valor e transmitido por muitos e todos.